explica como tudo começou. Ela diz como quem vai me ajudar. Moça, você é meu último recurso. Sem pressão, mas daqui não tem mais rumo. O que você acha que não deu? Tudo que você me prometeu. É difícil de explicar, mas vou tentar. Pelo custo da sessão vai ter que dar. É que eu entrei em combustão espontânea. Ninguém além de mim vai me fazer mal. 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 Penso eu.